Olá galera, uh, seja bem-vindo a uh, um podcast, podcast, de um, de, um, de um filme que um inscrito pediu que é isso que eu vou mostrar aqui, esse aqui, que vou contar a história do filme, uh, basicamente é um... Uh, um carro, né, que tipo começa lá, né e tal, uh, babá uh, quando do nada aparece esse carro, né, que não sabemos a origem dele, né, não sei se no filme tem a origem por causa que eu assisti, é eu assisti porém mas eu não vi, não eu acho que não tem a origem, uh, porém uh, ele Meio que, né? Uh, assim, ele, o gladiador é esse carro aí. Vocês podem ver, é esse carro aí. Daí, uh, ele começa a dizer matar, né? Uns uh, carinhas lá que eu acho que é uh, quando passam no, perto da casa dele. Ou... Uh, quando eles passam uh, Quando ele passa na frente E mata, quer matar né? Daí uh, tá, No dia uh, Tem um, um cara Que é o protagonista Que é um Cara que tá construindo Um, um Quer dizer Um uh, Um uh, Um Uma caminhonete, uma chevrolet né? Hum, CV10, não sei. Né? Mas é uma Chevrolet antiga, uma caminhonete. Porém, uh, ele meio que assim aparece uh, um carro preto e uh, os amigos dele dizem ah tem um cara que... Tem um carro que tá matando a, a nossa gangue e tal. E parece meio aparição, né? Se vocês querem... A aparição ou um, a análise a aparição não sei o corredor fantasma não sei é assim tá vocês me pedem. tá o gladiator na uh, uh, meio que né uh, tem furadeira na roda né Ele adiciona né e assim né uh, no final né uh, o assim uh, tem um duelo muito legal de frente com frente uh, que o gladiador né uh, gladiador uh, vai lá né vai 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 e daí o Acabe a Dete? vai e vai vai, vai e né o que acontece? Explode do nada. Não sei se isso é uma aparição. Não sei. Eu não sei. Tô em dúvida. Tô em dúvida. Dúvida. Assim. Uh, vamos começar os carros. O primeiro carro que é, parece uma, uh, uma forte. É mesmo forte. né meio forte aí uh, que é da Ford né aí meio que parece um Delta porém a Noela é vel é Delta aquela uh, né, geração uma uh, aquela geração que nós conhecemos assim um uma, um Delta né que parece uh, uma mais né que do lá em Nova York usa né a de, da polícia é meio que assim né tá uh, o outro uh, é uma caminhonete cheve, cheve... uma cheve nova e o gladiador gladiador é de um, um carro que você já conhece é um dodge charger 70, porém ele uh, meio que né é modificado os poderes os poderes da uh, do gladiator é a uh, velocidade uh, já que ali é um cocaia é, é muito res... rápido e também Quer uh, eu dizer qual é o nome uh, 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 e também né Uh, uh, tem super força e também uh, é resistente, muito resistente quanto o né? Já que ele é modificado, ele meio que é um carro de, que eu dizer, de, de demolition derby, Pra dizer assim, demolition derby meio assim, né? meio demolition derby, né? Que dá é um dodge charger lá, né? Ele meio é demolition derby, né? E esse é o novo concorrente. Co uh, esse é a, tá, a minha opinião, mas tem, você tem que deixar like, ativar sininho, né? E se inscrever e tal. A minha nota é uh, 70 70, né? É, 70. Por causa que ele meio que parece Kushine uh, um, Meio que parece Rodas da Morte né? Tem uma teoria que é ah é um cara que foi morto por uma gangue e daí é que a é vingança né? É todo mundo diz. É só botar o uh, shiny Rodas da morte e mudar um Charger, né e dar um upgrade e tal né e vai ter terladiator